E aí, pessoal, aí eu aqui, o Vanderlei Pereira, do canal Rio da Caixa Jatobá, fazendo aquela fogueirinha, botando fogo agora, ó, 23 de junho de 2024. Só podia ser, né? Fogueira só dia 23 para 24. A não ser a de São Pedro. Tá vendo? Olha aí, ó, tá laborando. E o Vanderlei Pereira tá aqui, ó. Cheguei de viagem pouquinho a hora e ainda fiz a fogueira ainda. A fogueira tá aí, ó. Ixi, vai sapecar o pé de murta ali, ó. Acho que não é sapeca não. É isso aí, olha, olha. Aí, pessoal, maravilha, né? É a claridade aí da fogueira. Eu fiz uma fogueirinha esperando meu amor. É São João, vamos todos para embar. Aí, que para embar o que, rapaz? É isso aí, meu povo. Um abraço a todos aí. Se inscreve aí no canal. Você que não é inscrito nesse canal, se inscreva. Tá bom? Deixa um joinha aí no vídeo. Para poder o YouTube identificar que você gostou do vídeo. Tá bom? É isso aí. Se você gostou, né? Se não gostou, não precisa deixar o joinha não. Mas se você gostou, deixa o joia. Que é o canal aqui Rio da Caixa Jatobá, apresentando aqui alguns vídeos para vocês da roça, dos rios, das cachoeiras, da cidade, as feiras aqui do Piro Vazinha, tá? A gente tá apanhando uns vídeos aí. Tem uns vídeos aqui do drone também que vai ser lançado aí logo também. E eu caindo com o drone, ou melhor, o drone caindo, né? Que eu não caí com ele, foi o dono que quis cair quase, mas vai aparecer aí no canal, tá bom? O drone não tá muito fácil não, mas eu vou aprender a pilotar o drone ainda e comprar outro melhor, tá bom? O meu drone não é daqueles especial para poder sobrevoar com ele, mas eu vou comprar um, se Deus quiser. Com fé em Deus, vai sobrar uma graninha aí para mim tá comprando um melhor. A casa é da minha mãe, Egida Pereira, do Jatobá. Por que Egida Pereira? É porque a raça é da Pereira, né? É dos Pereira. Vem do Correio aqui, mas parte do meu avô saiu Pereira. Tá bom? É isso aí. Olha aí, ó. Rapaz, você viu os cafanhotos, rapaz, ó. Cada bitelo. Tá cheio de cafanhoto aqui, ó, porque está voando. Por causa do vapor quente batendo no pé de árvore, do pé de figuinha aqui. E está voando. Tá doido. Rapaz, e a fogueira foi, os pau foi bom para pegar fogo, que já queimou, já laborou, veio tudo, ó. Maravilha, né? A lua tá para sair. É a hora que é agora, 7h34. A lua tá clareando ali, mas por causa da claridade da fogueira não dá para ver não. Não dá não. Eita maravilha, agora vai sapecar o capinzinho do outro lado ali, mas não tem nada não. Tá bem próximo, ó. É isso aí, mostrando para vocês a fogueira de São João aqui. Tá bom? Um abraço a todos os inscritos aí do canal. Um abraço, fica com Deus, tamo junto.